Tô indo agora no mercado. O Uber ficou lá com o radar assim. Ele não tá muito bem hoje. Aí eu tenho que comprar algumas coisas e tô indo lá, bem pertinho de casa, dá pra ir a pé. Comprar também um Gatorade pra ele, pra ver se ele melhora. Ele pediu. Hoje é dia de ensaio aqui, pra vocês terem noção. Tem ensaio musical, 5 horas da tarde, e é dia de curso também. Mas o Uber tá passando, mas nem vai conseguir ir. Pelo visto, ele já até pediu para atender alguém, para atender para ele, que tá mal hoje. A gente não vai congregar nem vamos no ensaio.